Pela primeira vez, torci para a Argentina ser campeã do mundo. Por primeira vez, hinché porque a Argentina foi a campeona do mundo. Eu achava que o Messi não poderia terminar a carreira dele sem ser campeão do mundo. Porque creia que Messi não poderia terminar sua carreira sem ser campeão do mundo. Foi. Lo foi. Tá bom. Está ok. Chega. Listo, hein? Agora, se terminou. Tem que ser a vez do